Glória a Deus. 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 24, versículo 23 ao 25, tá? 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 23 ao 25. Nossa irmã Helenir está colocando para nós ali. E o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo. Amém, amados? Que o vosso espírito, alma e corpo, viu a sequência, irmãos? Espírito, alma e corpo sejam plenamente conservados irrepreensíveis para a vinda do Senhor Jesus Cristo. Fiel o que vos chama, o qual também o fará. É pela graça, não é pela culpa nem pelo esforço, é pela graça. Quem que fará, irmãos? Aquele que nos chamou é aquele que nos dá graça, é aquele que nos santifica, mas nós reconhecemos, nos arrependemos e nos entregamos. Santifique o vosso espírito, alma e corpo. Irmãos, a primeira coisa que nós damos é o nosso coração. Espiritualmente nós somos de Deus. A pessoa entrega o coração para Jesus. Depois o tempo vai passando, irmãos, Deus começa a trabalhar na alma. A pessoa começa a ter pensamentos de acordo com a palavra, começa a mudar sua linguagem, seus sentimentos, suas atitudes, suas reações. A alma começa a ser imersa na graça e começa a ser de Deus. Você começa a ver que as palavras, as atitudes daquela pessoa, as escolhas daquela pessoa, são de Cristo. E o último ponto, irmãos, é o corpo ser consagrado ao Senhor. Porque nós não entregamos só nossa alma. Quantas pessoas, irmãos, que entregam a sua alma para Cristo e o seu corpo para o futebol? A sua língua para a mentira? O seu corpo para a prostituição? Não é verdade, irmãos? O nosso corpo é do Senhor. Não é para os vícios, não é para o pecado. Agora, como é que Deus vai fazer isso? Ele que santifica, fiel que eu vos chamo. Então, à medida que você começa a se entregar ao Senhor, Ele vai renovando a sua mente, aquilo que você faz é ungido. Deus só recebe aquilo que é feito em espírito e em verdade. Deus não recebe adoração na carne e Deus não recebe oferta na carne. Quantas pessoas, meus irmãos, que pensam que Deus quer ver o que você está fazendo ou o que você está dando, isso aí se brota de um coração agradecido, amém? Coberto com o sangue de Jesus, perdoando uns aos outros. A Bíblia diz, se você tiver magoado com alguém, aquilo que você oferecer no microfone, aquilo que você oferecer no culto, não será recebido por Deus. Então, as condições para Deus receber, aprovar, ungir e abençoar e multiplicar, é que nós primeiro somos de Deus. Ó, antes de você entregar uma oferta, irmão, você entrega o seu espírito, sua alma e o seu corpo a Deus. Quando você está entregue, nada pendente, coberto com o sangue de Jesus, você está ali, ó, no temor do Senhor, com nada escondido, nada fingindo, você vai ver que você vai prosperar mais e mais e mais e mais, porque Deus vai multiplicar a tua semente, Deus vai fazer com que tudo que você fizer prospere, Deus vai te guiar, Deus vai colocar o selo dEle e a bênção dEle naquilo que é dEle. Quando você tem um filho, você é responsável por ele. Deus colocou aquele povo no deserto, Deus era responsável por ele. Então, ninguém vai à guerra às suas próprias custas. Se nós somos de Deus, Deus será responsável. Mas se entregamos o espírito, a alma, não entregamos o corpo, não entregamos os olhos, não entregamos a língua, não entregamos nossas escolhas, irmãos, o Senhor não recebe nada. Naquele dia Ele dirá o quê, irmãos? Apartai-vos de mim, vocês cometem iniquidade. Então, nessa noite, diga: Senhor, me ajude a uma entrega total, a uma entrega sincera pela graça, que o Senhor possa ter o meu espírito, a minha alma, o meu corpo, e aí o que eu fizer terá galardão, terá como passar pelo fogo e não ser queimado. Quantas pessoas, irmãos, estão que nem Marta, produzindo tanto no reino com o coração errado, equivocado, fazendo a obra criticando os outros, fazendo a obra julgando o outro, fazendo a obra fofocando o outro, fazendo a obra maltratando o outro, fazendo a obra, mas amargurado, brigado, magoado? Não, meus irmãos,
É preciso estarmos limpos para chegar na presença do Senhor pelo sangue de Jesus. O Senhor vai nos receber. Se Ele olhou o sangue, Ele vai nos receber. E se tudo está entregue, irmãos, se tudo está entregue, o Senhor vai receber o que você der, o que você falar, Ele vai confirmar. O que você impor as mãos, Ele vai confirmar. Aonde você colocar o teu pé, vai prosperar, vai ser abençoado. Tudo o que você disser, Deus vai assinar embaixo. Olha, você tem tudo de Deus, quando Deus tem tudo de você. A Bíblia diz que os olhos do Senhor passam por toda a terra para aquele cujo coração é inteiro. Então diga, Senhor, há alguma área da minha vida que eu não entreguei? Que eu estou fazendo do meu jeito? Tem cristãos, irmãos, que eles dizem que são de Cristo, mas vivem para si mesmo. Se eles decidirem viajar, eles viajam? Viajam. Tendo dinheiro, eu viajo, ué. Mas consultar o Senhor, tem o sinal da paz? Né? Então, a Bíblia diz assim, se eu decido viajar e viajo, se eu decido comprar e compro, se eu decido casar e caso, se eu decido mudar de cidade e mudo, a Bíblia diz em Tiago que essa sabedoria é diabólica. A Bíblia diz que esse tipo de gente está pecando, porque a nossa vida pertence a Deus. Quem decide? Tudo. Eu te disse, tudo. É Deus. Se Deus não manda em nós, como é que Ele é Senhor? Ele, se vocês me chamam Senhor, Senhor, então... Que Deus possa governar, irmãos. Se você tem uma ideia, descubra se essa ideia é realmente de Deus, ungida por Deus, confirmada por Deus, para que você não seja uma pessoa independente. Há muita gente, irmão, que depende de Deus para receber a bênção, não é, meu irmão? Depende de Deus, mas não está entregue a Deus para ser salvo. Que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Então, nós não podemos ser independentes de Deus. Precisamos de Deus para ser abençoados? Mas então vamos nos entregar para sermos salvos. Se nessa noite você tiver uma oferta para ajudar a obra do Senhor, com alegria, Deus vai receber. Enquanto nossos irmãos louvam, faça isso em nome de Jesus.